palco do Canto Pra Mim, segunda dose, Jumendorfon. Aí, é eu. Na minha frente, vi que o amor é tão diferente. Eu inocente caí sem querer. Foi de repente, nem deu pra perceber. Eu acho que pirei, meus pés saíram do chão. Eu posso até voar, segundo meu coração. Até me pilisquei. Será que é ilusão? O que eu senti não dá pra explicar ou cantar numa canção. Quando eu te vi, logo pensei que é um amor que eu sempre sonhei. Meu coração disparou quando você sorrindo. Deus é tão bom que essa é a última. É a última, né? É a última semana. É. Já está inscrito em nosso canal? Sim? Então não esquece de ativar o sininho, né? Para você receber atualizações de tudo que a gente faz. Aqui rola notícia, fofoca, história, pô, mágica, porrada, tiro, escolhação, facada. Tudo que tu presta, que tem que prestar também. Tá aqui no nosso canal.